Jean-Baptiste Debré, nasceu na França em 1768. Foi pintor, desenhista e professor. Entre 1816 e 1831, Debré percorreu várias regiões do Brasil, a convite do rei de Portugal, Dom João VI, para retratar as diferentes paisagens do país. As obras de Debré são muito importantes para o estudo de história, pois por meio delas é possível conhecer um pouco da cultura e alguns costumes brasileiros do passado.